O inquérito, que é apurado na Delegacia Especializada da Mulher, ocorre em segredo de justiça. Um sargento da Polícia Militar foi preso em flagrante, 44 anos, acusado de estuprar a própria filha, que ele tinha tutela, há mais de 3 anos. Familiares desconfiaram, porque na noite de Natal, ele ficou bêbado e começou a tocar nas partes íntimas e nos seios da menina. O sargento Vanderlei Alves dos Santos, de 44 anos, está detido, preso no 1º Batalhão da Polícia Militar em Cuiabá. Há vários detalhes sobre o crime que estão no inquérito em segredo de justiça, mas nossa equipe teve acesso a depoimentos de familiares que falaram que a menina tinha relação com ele há mais de 3 anos e que foi encontrado, inclusive, material genético, esperma na menina, e o sargento se negou a fazer exames. Ele está preso no 1º Batalhão. Por meio de nota, a Corregedoria da Polícia Militar informou que o sargento já está afastado das suas funções, que está preso e está à disposição da Justiça. O sargento Vanderlei Alves dos Santos responderá agora pelo crime de estupro de vulnerável. O inquérito policial ainda não terminou. De acordo com o delegado, existe ainda muita coisa a ser resolvida e ser entregue para a justiça. E é claro que acontece em segredo de justiça. Mas o fato é que é este o sargento responsável pelo estupro da própria filha. Vanderlei Alves dos Santos, de 44 anos, está preso e não representa a instituição Polícia Militar. No programa Mais Mato Grosso, desta sexta-feira, às 10h30, no canal 17.1.